Bom dia a todos. Nós queremos desejar muita sorte a mais esse parceiro que se soma ao BMG e à MRV em nossa estampa de camisa. Estamos felizes, conhecemos já a Filon, que nos trouxe a Puma, e eu tenho certeza que vai ser uma parceria duradoura. E nós sabemos hoje a importância do produto atlético, nós temos ciência que é um bom produto e que nós temos que nos manter de forma permanente a garantir o sucesso do nosso escudo, para que cada vez mais possamos atrair clientes do nível da Puma, da MRV e do BMG, a quem sempre deixo aqui o meu agradecimento, porque estão conosco há tantos anos e só agora todos nós estamos colhendo os frutos e a honra de estampar alguma coisa na camisa. Muito obrigado. Neste momento, abriremos um espaço para perguntas ao presidente Alexandre Calil. O microfone está aqui com o Domênico. Presidente, só primeiramente a respeito da nova parceria, você poderia dizer se o contrato é superior ao que você divulgou no ano passado através da sua conta no Twitter com relação à fornecedora do ano passado? Não é. Realmente o contrato não é maior, ele é menor. E eu não tenho o menor constrangimento de dizer isso, porque realmente a bolha do futebol explodiu. Né? O que você achou que ia acontecer no Brasil com a Copa do Mundo, não vai acontecer. E o contrato é muito bom, ele é positivo, mas ele não é maior do contrato que foi rompido conosco. Presidente, a partir de quando que vai estar disponível o modelo nas lojas para compra do torcedor? Não sei. Sabe? O João sabe. O produto vai ser lançado através do primeiro jogo, no dia 19, quarta-feira, e toda a produção vai estar disponível a partir do dia 25 nas lojas do Galo, nas franquias, e a partir de 5 de abril em todo o mercado. O produto que vocês vão ver hoje aqui, ele é um produto, aproveitar esse gancho, é um produto desenvolvido pela equipe da Puma, é um produto de linha internacional, mas aplicado aos valores e o conceito de produto do Atlético Mineiro. Esse produto vai estar disponível de novo a partir do dia 25 nas lojas do Galo, franquias e Lourdes e Labareda, e a partir do dia 5 de abril em todo o mercado. Presidente, você citou os três parceiros, BMG, MRV e agora a Puma, e tem outro parceiro muito importante para o Atlético, que são os sócios do Galo na veia. Já existe uma definição sobre esse plano que vence agora em maio? Vai ter um reajuste, vai ser mantido? Não, eu não resolvi isso ainda não. O que é certo é que passar faixa lá não vai ajudar em nada ninguém. Né? Passar faixa, lá é o ingresso hoje mais barato do Independência. Então, ainda isso vai ser resolvido a tempo e a hora. Tá? E é um assunto que não me preocupa, porque tem fila para entrar no Galo da Veia, então é um assunto que realmente nós vamos deixar, estamos estudando, tá? Nós temos que viabilizar o clube, e isso faz parte apenas mais uma receita de todas que compõem o nosso o Atlético. Por favor, eu gostaria de perguntar para o Dr. Roberto e também para o João Augusto, a fornecedora anterior, ela talvez não tenha explorado um jogador do Atlético que tem uma mídia mundial, que é o Ronaldinho. Quem acompanhou ele na Libertadores e no Marrocos viu o que é o Ronaldinho, o que pode ser explorado. Vem aí a Copa do Mundo e talvez muitos turistas que virão a Belo Horizonte queiram sair daqui com uma camisa de um ídolo do futebol mundial. A Puma tem algum planejamento com relação a um trabalho específico com o Ronaldinho
Queria saber se procede a informação de que a camisa com o nome dele já estampado terá um preço de R$20 mais caro. Em geral, o desenvolvimento dos particulares com algum jogador pontual está dentro do plano. Com certeza, jogadores do nível e do carisma do Ronaldinho Gaúcho são suscetíveis de ser explorados. E prontamente vocês vão ver o começo de produtos linkados a ele. Ir além disso tem relação com o patrocínio que ele tem hoje, que é uma marca concorrente, portanto tem limites. Aí sim já está parte do plano aproveitar a imagem que ele tem tanto para dentro como para fora do Brasil. Presidente, surgiu a conversa em São Paulo de uma troca envolvendo o André com o Emerson Sheik. Queria saber se isso procede aqui em Minas Gerais. Troca definitiva do André com o Sheik? Isso. Não. Isso aí, por eu vou trocar. Não, também não. Eu não tenho condições de pagar o salário que o Sheik recebe no Corinthians. O Corinthians pagaria parte desse salário. Então você já está sabendo. Não estou sabendo de nada. Então, o que mais tem no negócio? Então me conta aqui que nós vamos fazer o negócio. Sobe aqui que nós sentamos aqui e resolvemos. Presidente, já aproveitando aí que o assunto agora se tornou o futebol, a gente tem informação que o empresário Richardson conversou com vocês. Ele vai renovar? Não, o Richardson renovou para se tratar. Foi uma reunião entre o Júlio, que é o empresário do Richardson, e o Maluf, que já foi resolvido. Então, além disso, não tem mais nada, tá? Neste momento, apresentamos...